We are back. Estamos de volta. Ei, vamos. FV 4005. Não manjo muito desse tanque não, galera. Manjo muito desse tanque não. Vamos ver aqui como é que tá a minha situação atual. 62%, 3.165, 18 partidas. Agora vamos de 4.005, hein? Já tô comido. Todo respeito. Beber uma água e bora. 3, 2, 1. A forma que eu tô jogando com esse tanque aqui é como se ele fosse um AMX-50B. Mais traiçoeiro, né? Eu não gostei de onde eu nasci, não. O que eu vou fazer? Eu vou pra B. Eles não têm pesado, só tem um E5. Olha esse cruzando. Ai, não passou. Ai, 560, coisa linda. Ó, meu jeito vai ser fazer isso aqui, ó. Eu acho que eu tô escondido dos TDs. Ei! Ei! Pronto. Clipamos, clipamos. Aqui eu tô protegido dos TDs. Nossa, os médios dele já estão na bosta já. C. Eles conseguiram pegar C ainda. E5 podia dar uma chance, né? Pra gente dar uns tiros nele. Olha o projeto. Nossa! Que ignorância, velho! Quem foi? Você de longe assim, velho? Caralho, tá nervoso? É um chá? Meu amigo. Olha o 4B5 deles lá. Ah, não vai sobrar nenhum bagaço da laranja aqui. Tô com medo do. Ah, e a Jaguana ali, ó. Olha o 83 ali, ó. O 83 vai cruzar. Ou não? Se eu subir aqui, eu vou ter tiro na. Ai, vai cruzar. Ele cruzou. Não deu tempo. Ele não me espotou, não. Agora espotou. Agora. Caraca, ele tinha tiro em mim, velho. Ah! Ah, mentira. Caraca, eu tava muito exposto. Tava muito exposto, dei mole. Eu achei que eu tava escondido. Só na torrezinha. Torrezona, né? Cabeça de planeta. Mas eu fiz os meus 2.800 de dano. Pena, podia ter feito mais. Ah, 1.83 deu mole, bicho. Matou. Matou. HE, vai! Puta problema, cara! Boa, Grim, sem delay nenhum, hein? Nice rotation. GG's or 7. Caraca, o cara dando um salve pra partida. Aí, 2.800, tá ruim não. Bora.
Eu não tô gostando dessa camuflagem dele, não. Mas ele fica feio com qualquer coisa, velho. Meu primeiro tier 10 foi o 268. Curiosamente, é um dos tanques que eu menos gosto agora. Ê, mapa bosta. Os pesados vão cidade, é isso mesmo. PVP. Eu vou fazer a jogabilidade que eu tô sempre fazendo. Vou ficar nesse arbusto aqui. Só que se tiver gente lá do lado direito, ferrou. Não vai me escutar aqui, não. Sim. Ah, olha, sei onde tá. Que doideira. Oxe. Paciência pra jogar com esse tanque, galera. Eu fui spotado? Não. Não tem ninguém também. Meu Deus, é 100 M, olha só. Agora spotei. Vai ficar ali, né? É, ferrou pra caramba. Errou. É a minha chance de cair fora daqui. Vai. Andando. Meu Deus, três caras de camper, velho. Ó, vai, galera. Aí, galera, aqui, ó, pelo amor de Deus. Ah, ele não vai cruzar isso, não. Ele não é maluco? Ele não é maluco de cruzar isso? Ele não é louco de cruzar isso aqui. TFK? Ele ficou AFK, coitado. Caiu a internet dele ali agora. Velho! Só, cara! Pelo amor de Deus! O que vocês estão fazendo, cara? Não, não tem mapa ruim. Esse mapa é ruim pra esse tanque. O cara tá sem motor, atirando HE, não tem clã. Não angula tudo, olha só, velho. Os 68 foi matar ele sozinho, olha só. Dando pra caramba. Ah, chegou mais alguém. É o poste, eu acho. Não, SU.
Ai, Deus, ó. 36. Como é que você faz isso de TVP, velho? 40. 6. 46. Acabou. Dá um volt. Felipe 1001 Fla. É esse que eu vou matar, galera. Flamenguista. Pra ter certeza. Nunca joguei de projeto. Deve ser bom. E aí, Lulu? Salve. Começamos bem, hein? Não vi o que ele falou. Não vi o que ele falou, tava concentrado. Trololó BR. Dia 4. Vou pro lado dos médios agora pra ter suporte. Vou pegar esse E4 aqui que tá meio vazio, né? Tá solto. Puxaram pra baixo, vou matar o E4. O E4 tinha suporte, agora não tem mais. Ah, então um tiro só. Sacanagem. Quem tinha visto aquele leopardo ali? Tô com quanto de dano? Tô com o quê? 2.800? Nossa, 2.100 só. Preciso de dano. Meu pai, vai ser você. Desce aí, desce aí, desce aí, esse poeta. Desce aí, esse poeta. Isso, puxa o leopardo pra trás. Não, não bate nele não. Bateu. Deixa pra mim. 2.700. Carregar. Tô indo pro dano. Eu tô correndo firme. Ué, mas por que que eu não... Por que que eu jogaria o Watch de PC se eu jogo esse aqui? Já tô ao vivo, bicho. Fazer mais um daninho aqui, ó. E agora sim, papai. Isso, é flamenguista. Flamenguista, destrói o safado. É flamenguista, isso, galera. Isso, dá mais uma nele, pai. E primeira classe, olha aí, galera. Primeira classe, 1415. 1415, primeira classe de novo. E vamos. Já vai deixando o like, se inscrevendo, galera. Vamos que vamos. 850 inscritos, hein? Muito lindo, muito lindo. Na outra live tinha 60 pessoas assistindo, cara. Eu não imaginava. Muito obrigado a todos. Vamos lá. Bom. Adivinha o que eu vou fazer, né? Eu vou ficar de camper. Começando a partida, eu vou ficar de camper até...
achar algum momento fraco, achar alguma fraqueza do time inimigo para trocar de lugar. Não, MX, não, MX, não, MX. Meu Deus, velho. Não sejam esse MX. Ninguém foi pra A. Vou ter que ir pra D, então. Não é S35. Galera. Pô, na hora que eu parei de olhar. S38. Só entrou uma, sacanagem, velho. Parece que a bala é lenta desse tanque. Eu vou lá na D. Vamos lá pra D. Nossa, Leopardo. Jogou o que sabe. Será que foi spotado? Não, né? Ataca, galera. Ataca, galera. Ataca, galera. Vai, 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 vai. Tem 4 contra 2, filho. Vai. Ih, não, tem o shift ainda. Não vou botar a cara de novo. Vou tentar passar pra lá, que aí tem um arbusto ali que eu posso usar. Sim. É, passei. Aí eu uso esse arbusto aqui, ó, pra ficar escondido. Não fui spotado, hein? Tamo junto, B. Ih, eu podia estar me mexendo. Ah, o que que vocês estão com medo, gente? Bora, galera. Coisa linda de clipe, hein? Coisa linda de clipe, hein? Cara, já falei pra tu parar, velho. Cachorro teimosão. Ih, olha só quanto dano pra fazer. Ai, que delícia, rapaz! Eu vou vir pra cima do FV. Ou é 5, jogou que sabe. Vou usar a HE contra ele, ó. Ele vai usar a HE. Ah, pegou fogo! Que cagão, cara! Que cagão! Voltei. 4.900. Tá bom, não? Tá bom, não? Gostamos. Que máquina esse tanque, hein? Tô gostando. Voltamos pra 3.200. Eu não usava mira automática no mobile. Gostaria que a FV tivesse um tiro só? Uai. Se quiser um que tenha tiro só, tem outro, né? Um 8.3.
Salve. Tava na live. Tô ao vivo ainda. É, galera, nunca joguei nesse mapa de FB. Não, a linha não é sofrida não, cara. O tanque é bom. A linha do tanque é boa. Por um milagre, meu time foi pra direita. O time nunca vai pra direita. Tem que sempre convencer a não ir cidade. Eles não foram dessa vez. Botar. Olha esse S4. Eu vou botar dois tirinhos. Ó, Sheridan ali. Torcer pra esse Sheridan rushar aqui no 140. O Sheridan entrou na cidade. Difícil aqui, hein, galera. Não tenho blindagem pra entrar naquela. Ah, ele fez merda. Passa por dentro aqui. Vou botar um. Ele ainda vai passar. O cara tá passando do outro lado, velho. Aí tu ferrou o nosso 140. Ah, o 140 vai se matar. Tô indo ajudar e os caras se matam, velho. Ai, mapinha. Tem o que fazer, galera. Tentar flanquear com o risco desse Sheridan me chegar nas costas aqui. Não tem o que fazer. Tá todo morto. Agora eu vou tentar chegar meus 3K de dano. Agora ele tá no aberto, né? O palhaço. Só mais um tirinho. Pronto. Cheguei nos meus 3K, tô de boa. Típico clássico de time que não sabe usar TD. Eles simplesmente vão para uma posição, deixa os outros. Deixa quem tem canhão forte fora da partida, né? Porque não tem como avançar ali. Mais um mapa ruim. Vamos lá. Esse tanque aqui é um tanque de cidade, cara, infelizmente. Não, TVP, não, TVP, não, TVP, não, TVP. Ah, velho. Já era, já. Perdemos.
Nossa, um TVP, velho. É atrás. Nossa, o T-62 dele não cruzaram. Esse Batchat aparece aqui na minha mira. Olha lá, o pato apareceu na minha mira. Olha o Batchat ali. Boa, Batchat. Não é que ele apareceu na minha mira mesmo? Balse do Batchat! Ai, Wargame, você tá de parabéns! É que tô fazendo dano, hein, galera? O tanque é grande o suficiente pra chegar lá embaixo. Eu tô usando os consumíveis errados, eu era pra ter usado da precisão. Banco. Eu não tirou ousado aqui, né? Aí, acertei. Ah! Bora pressionar esse lado aqui. Carregar o clipe. Cadê esses 183, velho? Tá ali? Tá ali. T62 tá correndo. 183 vai ficar sozinho. Vamos lá, estamos chegando a 3K. Cai exatamente. O T62 com certeza deu a volta. Dá pra clipar o T62, hein? Botar mais 1.200 aí na 1.400. Olha lá, e com certeza tá aqui atrás. Olha lá. Ah, não! É. É, uma HE ainda, coisa linda. 3.900. Que isso? Que isso? É que é um absurdo, velho. Vamos ver. Seguir aquele mesmo estilo, né, do TVP, nesse mapa aqui. A gente bota a cara, descola de mim. Eles têm o quê? Standard B140. O que eu tenho feito aqui, galera, de TD, é botar a cara aqui nesse corredor. Botar a cara aqui nesse corredor e esperar os médicos fazerem besteira. Ah, o 140 foi pra lá. O standard. Standard. Jogou que sabe. Agora, ele foi pra lá, deve ser porque o time dele tá lá, né? Nossa, ele ainda conseguiu capturar a base. Vou usar esse S4 aqui como barreira pra capturar a base também. Mas galera, vocês não pegaram a C?
Podia ter dado uma HE, né? Ó, o Maus tá segurando lá. Só que, pô... Vai de sozinho, velho. Você vai sozinho? Não vai dar certo, cara. Passa, passa, passa. Não vai passar, né? Tem que recarregar. Perdemos os dois pesados do time porque aparentemente são dois retardados. Ainda fala, os animais que foram para a esquerda perderam o jogo, né? Não foram eles, exclusivamente eles dois que foram para a direita e perderam o jogo. Ah, eu não tenho suporte. Acho que eu recarrego a tempo. Sai, Super Conqueror. Ah. Ele tá tirando hit, esse Kronwagen. Desde 800, conseguiu o que eu queria. Boa! Acabou, ganhamos. Três 866, cara. Só porradão, velho. Hora que o Super Conqueror virou de costas ali, meu amigo. É esse mapa também. Help me. Mil e 17. Esses caras tão. Parece que tá todo mundo bêbado no time, velho. Cotado já. Agora segurar aqui até alguém dar mole, tipo aquele leopardo, ó. Assim. Ó, 373 é sacanagem. Tem dois lá embaixo. Não posso sair daqui mais. O único motivo desses caras não terem rushado aqui em cima é a minha presença e a da Jagora. Se eu sair daqui, eles rusham. Cara, quem tá me escutando, velho? Nossa, eu acertei. Acertei. Correr. Correr não, vou me reposicionar aqui. Não, vou correr sim. Ó, a Jaguana acabou de atirar. Dá pra levar ela.
Não, não sobe. Por que que você tá subindo? Você desceu pra fugir e tá subindo, velho. Não dá pra entender isso, velho. Como? Por quê? Pelo amor de Deus, velho. Vem. Tá bem você. Dois 700, uma ranzinha. É. Dois 814. Mapazinho, hein? Vamos ver o que eu vou fazer aqui. Vou pro arbusto. Nossos pesados estão indo perder o jogo, como sempre. Ah, velho. Olha o T-57 dando chance. Putz. Carregar esse clipe aqui, let them come. Deixa vir, deixa vir. Como eu falei pra vocês, nossos pesados estavam perdendo o jogo. E aqui eu não tô coberto, né? Dois 700, tá ok. Olha o grileiro aqui. Dá pra ganhar, a gente tem todos os caps aqui. Dá pra ganhar. Grileiro, ó. Ah, não acredito. Morreu, Yo.
Yo, olha pro lado. Como o nego pode ser tão idiota? Olha só, cara. Quatro mil cento e setenta. Boa, ganhamos. Boa, é quatro. Alguém pensou. Quatro mil e cem. Jogou muito, Kevin Alexander. Zerar de Beakers. Como isso é possível, velho? Vamos lá. Base C, galera. Médio pra caramba. Vamos lá defender o nosso médio. Nossos pesados estão indo perder o jogo. O cara batendo na parede. Não rusha, velho. Não rusha. Sim, velho, mas não rusha. Travou. Ah, pelo amor de Deus. Pelo menos foi um clipe inteiro. Ai, o cara pega cover exatamente onde estão os TDs, velho. É muito animal. É aqui eu consigo penetrar a torre no trombone. Ué, onde é que foi o tiro? Reagindo a maestrias sempre. Só mandar maestria tier 10 lá para aquele e-mail que fica aí na descrição do vídeo. Type fizesse o papel dele? Ajudar todo mundo. Ele tá muito mais fácil de ganhar. Dá um salve nesse crânio, Wagner. Recarregar o clipe e zerar o crânio, Wagner. Aí a gente nem chega aos nossos 3K. Ah, vamos finalizar ele. Vou mirar no Lulu. Ai, palhaço. Próximo. Isso é inacreditável, cara, esse jogo. Ai, velho, por quê, cara? Por quê?
Isso que não dá pra entender, velho. Mas é 3k de dano toda partida, velho. Ai, mas falar um negócio pra vocês. Cansa, hein, jogar com esse tanque. Cansa jogar com esse tanque. Tu tem que pensar. Meu cérebro tá fritando aqui. Qualquer errinho, tu tá morto. Salve, Juan. Ai, mais um mapinha aqui que vai ser complicado. Ó, vou seguir naquele mesmo modelo, galera. O vídeo do TD, quem assistiu, ó, FV4005 é punidor. Eu vou subir aqui nessas pedras, vou esperar para spotarem o time inimigo. E aí eu vou em cima de quem deu mole. Aquele FV ali, ó. Cadê? Quem é o médio deles? É M46. Ah, o M46 tá lá, ó. Passei. Sai, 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 sai. M46 ali, foi espotado. Como é que eu fui espotado tão longe assim? Esse FV dando mole aqui, a gente pega. Opa! Olha lá. Pressiona esse FV aí. Se pressionar esse FV, dá bom. Ah, quase. Te vendo, bebê. Quando tu foi, eu tava voltando. Quando tu foi, eu tava voltando, meu querido. O FV provavelmente vai ligar a potência e pressionar o Rory. É o que eu faria. Olha lá, ele ligou a potência, só que ele tá usando outra potência. 268 vai chegar pra ajudar. Tenta cruzar o Rory. Isso. Ai, faltou depressão. Faltou depressão. Aquele 268 ele vai vir ajudar. Mata. Boa. Ué, onde é que tá esse 183? Agora eu posso pegar essa posição aqui, ó. Ih, o time todo morreu já. Dois 428. Preciso de mais um clipe. Ó, vamos ver se esse S7 aqui vai explotar o 183 dando a caixa pra ele. Ah, não acredito. Ah, galera, cadê o 183? Não contava com a minha astúcia, Rafael Furlan. Vou jogar de E100 em alguma live, sim. Não hoje, claro. Oi, passei. Ai, agora eu vou te pegar. Isso é tudo meu. Yes! Oh, yes, papai! Oh, yes, papai! Primeira classe de novo. Quase 5k de dano. Ai, papai! Tô nervoso, hein, com esse tanque. Deixa eu ver o outro, como é que ficou lá. Zerou. Coitado. Vai ter que ver essa live depois, né? Olha isso, velho. Tô arrasando esse tanque. Eu jogo com os inscritos quando é modo especial. Uprising, Mad Games. Não, Mad Games eu não cheguei a. Não cheguei a jogar com vocês. Pô, joguei poucas vezes Mad Games, inclusive. É, vamos lá. Vamos ver se nossos pesados vão querer perder esse jogo aqui também.
Olha, 5 tem cérebro. Apesar de estar sem camuflagem. Ele também, nosso C7 TFK. 120 tá jogando ok. Leopard sem clã, sem camuflagem. Entrando atrasado. É. A expectativa foi pelo ralo. Fala, Juan. Salve, salve. Joga de T62. O Patton não é tão forte assim. Pelo amor de Deus, olha isso. Chance nenhuma aqui disso aqui dar certo. É, galera, vou ter que dar a volta. Por incrível que parível, o Lulu vai ter que dar a volta. Ai, o T57. Putz, o tanque que eu não devia encontrar. Mas ele deve estar com sangue nos olhos. Ah, e é brincadeira, velho. Então de brincadeira. Ferrou demais essa daqui. Ah, o IS-7 tá chegando. Nada ainda. Essa vai ser uma bosta. Esse cara, velho. Olha aqui. Nossa, ele ficou atrás de uma casa a partida inteira. Ah, lá, o Jota é brasileiro. Não deu outra. E morreu todo mundo. Morreu todo mundo. Eu tô zerado ainda. Olha isso, cara! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, ah, mata logo. Mapa merda desse. Um monte de gente fazendo merda. Não tem como jogar. Nossa senhora! Eu vou me jogar no chão. Como? Como? Como ele errou esse tiro? Como? Como? Que partida horrorosa, velho. Era melhor ter ficado no spawn. Aí tenta dar a volta, tu dá de cara com o T57. Lá que depois daquela a cabeça esquentou. 183 tá lá. Ah, o TVP tava aparecendo. Vai descer? E o 83? Ai, esses balsas, velho. Isso que estresse, cara. Isso que estresse. Eu não sei falar espanhol. Não sei o que esse cara tá falando.
Bom, pelo menos tem uma candangada aqui na cidade. Nossa, é quatro. Tomou um amorraque. Nunca vi a quatro tomando amorraque. Tá sério, coisas que não acontecem com o T30. O que eu tô querendo que aconteça? Eu quero que eles rushem esse S5. Opa, calma aí. Bota a cara de novo, por favor. Aqui, ó. Isso, mouse. Isso, exatamente. Isso que eu quero. Aí ele vai parar que eu fui explotado. Tá, 1.700. E mais um clipe, eu passo de 3K. O cara tá do meu lado. Do meu lado e não explotou, velho. Acabou o kit, né? Chegamos a 3K. Sobrou o E100. E7, 183. Ué, é o MX que tá aqui? Esse MX, velho? Vou ter que avançar aqui. Ah, ele ali. Acabou. Ai, ai. 4.200. Tamo junto, Vitão. Boa ideia, né? Fazer logo o vídeo de rolldown e side scrapping. Ah, esse mapa eu sei para onde eu vou. Esse aqui é um mapa bom com 4.500. Finalmente. Vamos ver se vai dar certo. Servidor norte-americano, como todos nós. Sim, aparece Latam, mas é todo mundo do Norte-América, tá? Não, galera. Divide, divide. Não. Sai da frente. Vamos ver se vai dar certo. Peguei. Posição aqui para esse tanque é roubada. Vamos ver. Andrei Ribeiro. Adriel Ribeiro. Segura, segura, segura. Não avança. Segura, segura. Ah, velho. Como isso é bounce? Pelo amor de Deus. É 100 e o E75. Vocês conseguem segurar isso aí. Bora, 8 segundos. 8 segundos. Cara, esse MC3 vai virar poeira. Aí, amor hack. Amor hack, amor hack. Ai, que delícia. 2.500 já. Tô falando? Tô falando? Somos 60 assistindo, galera. Maravilha. Tamo junto. Ih, eu consigo atirar aqui por cima. Não sabia. Olha isso, velho. Eu tenho tiro no 263. Ah, Lulu. Não, velho. Ih, dá pra atravessar. Boa. 2.900. Boa, obrigado, T-57. Ó, vamos recarregar o clipe. Clipe de brasileiro. Brasileiro bot. Errou. Não tô conseguindo esconder o tanque. Ah, ele errou. E 800, maravilha.
Ó, já assisto online. Ainda bem que o Lulu tá representando. Não peguei maestria no 4.005. Aí, 4.400. Vamos ver como é que tá aqui. 3.314. Tá bom, né? Cara, eu nunca tive dano alto, médio tão alto num tanque. Isso, olha só. Sobrevivência tá ótima. Destruir o sistema óptico do tanque muda muita coisa? Muda. Você não consegue spotar direito o time inimigo. Você perde capacidade de spot. Salve, tubarão. Bora. Na live é sobre 4.005, meu querido. Fala, Samuel. Vou começar a fazer live de tanques específicos. Já foi de grille, já tá sendo a 4.005, foi de TVP hoje mais cedo. Uai, eu spotei. Quem eu spotei? Foi o Kronwagen? Tá bom. Consegui roubar ponto da base ainda. Não, não, assim não, assim não, não. Cara, briga de esquina assim não vai rolar, galera. Olha o projeto. Nossa, ele passou voado. Cadê a Jaguana? Ah, foi por isso. Ele passou nessa janelinha na hora. Ó, tem alguém na A. Não é o projeto. É o 121. T57 tá indo. Isso aí, agora sim. Ai! Nossa! Nossa, o Kronwagen também perdendo vida. Olha só, coitado. Olha isso! Partiu buscar o 121 agora. Nossa, ele vai rushar no meio. Ai, 11 segundos. Vai, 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 vai. Recarrega, bicho. Trava ele, T57. Bora. Ah, ele conseguiu correr. Que safado. Ele vai passar ali, ó. Pesados morrendo, né? Tem que sair daqui. É, galerinha. Eu tô há 7 anos. Meu Deus. 2 contra 5. O que sobrou tá ali. É, deixa. Vou ver se eu engano ele. Ou é 100? Eu só quero meu dano. Pode me matar à vontade. Pronto. Obrigado pela RAM. É, 3.700. É, Júnior Marcos jogou o que sabe. Jack Oli jogou o que sabe. Juntou os dois, não deu metade do meu dano. Aí, galera, se vocês conhecem, manda meu canal pros cidadãos aí, que pelo jeito estão precisando, velho.
Meu nick é esse aqui, ué. Não sei nem do que vocês estão falando, pessoal. É, vamos ver esse mapa aqui, o que que vai ser, né? É, esse mapa eu acho que eu nunca joguei de 4005. Ó, o Nicolas tá falando que tá a primeira partida de Leopard, pelo jeito. Não estou com bom pressentimento. Olha o nosso IS-7, olha lá. Sem camuflagem, sem clã. Sem avatar. Tudo certo pra dar errado. Tem quatro AFKs. Esse... Olha o Malchin começando a andar. Carlos Berenguer. Berenguer, sei lá. Acontecendo, velho. Meu time não saiu do spawn, velho. Tem dois pesados lá. Cara, vamos brigar na praia, é isso mesmo? Caraca, o Chifre tá lá embaixo também, velho. Olha só, velho. Tá todo mundo lá embaixo. Olha que doideira, cara. Olha que doideira. Eu não sei nem pra onde eu vou, o que eu vou fazer aqui. Olha só, um pulando o outro. Meu amigo. Valeu, Yo. Jogou muito. Os WTs com certeza estão ali no cantinho. Ó, meu time tá vindo rushar. Ah, óbvio, né? Gosto. Nem mole, nem mole. Dedo gordo. Chieftain pulou. Ué? Caraca, cadê meu time? Morreu geral. Ah, o M. Nossa, eu traquei ele pulando. Eu traquei ele pulando, velho. Ah, nossa, que partida horrorosa de novo, cara. 1.800 de dano, que ridículo. Faz a linha de quê, bicho? Fala, Major. Passamos o recorde da live anterior, hein, galera? Meu Deus. 45. 48. 44. 47. 48. 49. Ninguém acima de 50%. Vou ver outro time. 53. 51. 49. 53, 45, 44, 45. Ah. Enriqueci o ISO. Salve de Portugal, tamo junto. Somos 66. Bora. Leopard, STB, MT-92. Um pesado pra cada lado. Olha que proeza agora, hein? Um M-103 no nosso e um M-103 no outro. Olha só! Mas a gente vai perder porque a gente tem um E4 no time. Ah, não. Eles também têm. Então equilibrou, equilibrou. Dá pra jogar com a opção 120, sim. Eu não consigo.
Não habilita aqui pra mim. Preciso de uma tela melhor. Meu Deus, velho. Olha só, é por isso que o time perde, velho. Olha esse médio, cara. Fazendo papel de TD. Caraca, eu puxei a PCR justamente pra não dar bounce. Jogou que sabe. Era pra tá morto, cara. Que mole. Nossa, que lagzão que deu. É bounce até em Leopard, velho. É bounce até em Leopard. Olha o WT lá. Ronaldo. Valeu, Leopard, olha o braço. Vai, 121, é teu. Vai, 121, é teu. Isso! Nossa, olha só esse foco, velho. Ridículo. O cara focando assim na cara dura, velho. Quantos dano eu fiz? 2.000. Porra, preciso de mais um clipe. Vamos, mais um clipe. Ah, não, não faz isso com a MC3, não. Era a minha alternativa. Poxa, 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 poxa. Fecha. Aí. Aí, deu pra chegar. 2.964. Quase, né? Podia fazer um guia de como jogar com os tanques. Ô, velho, tem vários aí. Por 000. Tudo brasileiro, é mesmo? Ó. João Vitor, Gês, Biacava. Olha, galera, brasileiro zerando não pode, hein? Vamos lá, vamos aprender a jogar. Vamos adotar a hegemonia nesse jogo, né? Como é que tá? 3.272. Eu ainda não tenho a maestria do tanque, hein? Anderson lá. É, eu nunca joguei nesse mapa de 4.005 também não. Salve, Léo. Ah, olha lá. Ele foi de propósito. Anderson fez de propósito, velho. Safado. Safado. O ping tá 180. 150. Mas eu jogo com internet cabeada, né? Não tô no Wi-Fi. Você Wi-Fi era 2 e 13. 230. Eu tenho esse tiro ou não tenho? Será? Ah, na hora que eu liguei o negócio, sacanagem. Anderson ali em cima. Bota a cara, Anderson. Rusha esse Sheridan. Que isso? Sheridan violento. Eu vou pro meio. Se o Anderson não me espotar.
É, isso aqui não tá com a cara boa não, hein, galera. Meu... Opa, IS-4 deu a cara. Vamos ver. Fecha a mira. Ah, último tiro não entrou. Sacanagem, velho. Esse tanque, ele não tem motivo para não ser preciso assim, velho. C3 vai dar uma dor de cabeça aí pro time inimigo, hein? Então vou ficar aqui contigo. Se eles subirem pra dar na tua lateral, salve, eu te dou um salve. Então a gente já pode matar esses caras, né? Assim. Pronto. Tá tranquilo agora, E3? Tamo junto. É nóis. Agora eu preciso. Ah, o Anderson tá destruindo lá, velho. O Anderson tá levando geral. Galera, vamos matar esse Conqueror aí, né? Cadê o S4, velho? Dragona tá ali. Ai. Acabou já. Anderson nas costas. Bora, galera. Não tenho tiro no que eu não posso ver. Olha lá. S4. Dá pra ganhar. Ai, Anderson, sai fora, sai fora. Me esquece. Vou matar o Anderson. Ah, Anderson, moscou, Anderson. Moscou, Anderson. Ah, Anderson, moscou, bicho. Anderson, moscou, Anderson. Dá pra ganhar. Temos os pontos. Agora que eu me liguei. É supremacia. Moscou, Anderson. Se matar, esse grilho acabou. Bro. Dá em mim. Atira em mim. Botado. Boa, garoto. Jogou muito, grilho. Ganhemos. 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 Será minha maestria ou não? Vai ter de tudo. Pô, segunda classe, passei longe. Cadê Anderson? Cinco kills. 72 assistindo, galera. Que isso? Com a linha de TD mais de boa pra fazer. Por incrível que pareça. Linha do 268 é tranquila. A linha do próprio 4005 é boa, até tu chegar no 4005. 4005 é dor de cabeça pra jogar. É 100 megas aqui também, velho. É o que eu tô falando, eu jogo a cabo. Internet fica a cabo, não fico no Wi-Fi. Vamos lá. Vamos abraçar essa pedra aqui. Eles têm dois AMX. Percepção de mapa, né? Eu não posso ser o cara da direita. Não posso ser o cara da direita. Minuto que eu for spotado aqui onde eu tô, eu morro. Porque todo mundo foi pra cidade. Olha só. IS-7 acho que não pensou nisso. Agora o que eu vou fazer? Eu vou subir aqui. Vou ver se tem uns tirinhos lá, ó. Tenho. Sai. Sai. Não tenho. M60 subindo. Como é que esse cara tinha tiro em mim, velho? Boa, na pontinha do tanque que ele acertou. Eu acho que esse tanque merecia um buff. Ele não é um tanque fácil de jogar. Ah, velho. Aí não.
Ai, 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 ai. Acertei. Acertei. É, clipei, filho. Clipei. Clipei, coisa linda. Quero, tô louco pra vir nesse S100, velho. Ah, tá distraído. Ah. Bicho tá borrado, velho. Ainda tomei o tiro. Não recuei a tempo. Cara, bicho borrado esse S100, velho. Balança a cueca aí que tá sujo. De novo, virei o cara da esquerda, virou todo mundo. Que isso, rushou todo mundo lá embaixo. Vou tirar esse AMX do jogo aqui. 183 tá lá na casa do cacete. Vamos tirar o 83 do o 50B do jogo. Não, já agora é RHE. RHE. Pronto, chegamos aos 3K. Acabou já. Arruma dispersão. Ué, você quer que eu faça o quê? Faça magia negra? Tem uma live da grileira aí, galera. Grileira foi braba. Pô, o tanque é caro, hein, mano. Menos 19K. Sobrou missão de pelotão. Nem aí. Vale a pena linha do chefe. Cara, pega tudo, velho. Pega tudo. Eles falam como se não pudesse pegar outra linha, né? Pega uma e não pode pegar outra. Pega tudo, velho. O jogo vai te obrigar a fazer todas as linhas. Eu nem queria fazer, mas eu tô quase fazendo tudo já. Só o 4005 tem canhão autoloader, sim. E é o único. O Tier 7, 8 e 9 é canhão de hash, velho. Esse daqui do nada vira PCR. E autoloader. É muito louco isso. E vira completamente papelão. Ai, cheguei atrasado. Não vou botar a cara pra S100. Agora ele tá se mexendo, agora eu boto. Vou carregar o clipe. Começamos bem. Esse T92 aqui, ó, tá precisando assistir uns videozinhos. 4005 tá lá. Ori tá lá em cima. WT deve estar ali no arbusto. Não me empurra. Tá bom, passou. Vai passar? Então passa. Bora então, bora geral, isso aí. Olha o Sheridan ali. Perceba que eu tô fazendo o mesmo movimento daquela outra vez. Ah, esse cara tá taradão em mim, velho. A partida inteira. A partida inteira esse cara me querendo. Vem. Vem, palhaço. Ah, tem um WT ali, velho. Que isso? Morreu todo mundo. 2 minutos de partida, velho. Pode, cara. 2 minutos. GG. GG tua bunda, viado. Digo. 2.300.
Como é que um IS4? Vou botar até 5 e beber uma água, calma aí. Como que um IS4 morre tão rápido? Tá respondido, né? Respondido. Tá respondido. cento, cara. Acho que se eu botar meu cachorro aqui pra jogar, não sai 39%. Sem rage. Ah, velho. Eu não me importo mais, não, cara. Não se preocupar com o WR, não. Eu só quero fazer meus 3K de dano. Cara, são. Olha isso, galera! 3 IOs, um T57 eu e um Batchat. E o. Caraca! Meu time é todo autoloader. Meu time é todo autoloader. Caraca, velho! Nossa, isso vai ser engraçado. Tá, tá todo mundo ali na direita, eu vou ter que ir pela esquerda. BR top. Ai, BR top, você atirou. Ai, BR top. BR top, foi embora. Vai ser a 50M, vai querer rushar. Vem rushar, vem rushar, bebê. Vem, pode vir. Eu tô aqui ainda, tá? Olha aí. Tá vendo, galera? O T57 não é um 4005. O cara foi fazer o mesmo movimento que eu fiz, só que ele não tem velocidade de ré. Ele não pode fazer isso. Horrorilha. Não tapa a minha visão. É, os IOs saíram dali, eles estão abrindo o lado direito para o inimigo rushar. Aí não. O S-50M vai morrer agora, se pressionado. Eu não tenho elevação para isso. Ah, galera, pelo amor de Deus, vocês estão de brincadeira. Ó, o Batchat. O Disney. Boa. Jogou muito. Cara, que baile. O que houve? Não vi. Baile. Vamos ver. Cara, tá full vida ainda. 2.800 de dano ali pra pegar. Espero que o meu tiro no Leopard ele seja com dano alto. Oi! Ah, não. Ele matou meu comandante. Acabou ficando com o reload mais rápido. Ah não, T57. Viajei. Já tô ficando cansado. Pior que dá pra perder isso aqui, velho. Mas esses IOs aqui sabem jogar. Esse cara aqui é bom. Eu já vi jogando. O canhão parece um canudo, velho. Tem mole pra cacete. Cara... Quase morreu, hein, cara. Ah, ele tá com o negocinho, olha lá. Ele tá com o negocinho de carinha. Olha lá. Eu queria botar no TVP. Aí, 3.100, tá bom. Caraca, velho. Os Yoshi chutaram um balde.
Não, os BR jogaram bem, ó. A gente fala quando o BR joga mal. A gente fala quando o BR joga mal. Esses aqui jogaram bem, ó. Parece ser brasileiro, eu acho. É, são tier 10. Tier 10 não, são brasileiros. 7 cabeças só, pô. Mas jogaram bem, tem que reconhecer. Projeto Centurion. Ah, galera, se vocês pararem para perceber, primeira coisa que eu faço com esse tanque aqui é ver os médios inimigos e os nossos, para saber que não vai ter ninguém nas minhas costas. Não é para ter ninguém nas minhas costas. De TD nesse mapa aqui só tem uma solução, velho. E para aquela pedra ali nos arbustos. Eu só tô perdendo, né, dinheiro. Eu não tô vendo se eu tô perdendo ou ganhando dinheiro. Se eu tivesse jogando pra ganhar dinheiro, eu já tava contra o tanque, né, velho? Ai, projeto. Ai, projeto. Ah, meu mouse me zoa. Ó, o projeto tá ali. O que que eu vou fazer? Eu vou pro meio. Deu mole. Galera, acreditem se quiser. Outro dia eu tava nesse mapa com esse tanque. Tava com 6.200 de dano. Dava pra chegar no número mágico. Acabou minha luz na hora. O WT. WT tem tiro em mim. Ai, acertei. Nossa, que tiro roubado. What the fuck, team? Cadê o 183? Bora, os médicos chegaram. Boa, Vickers. Pressiona esse maluco aí. Se der ré, vocês estão ferrados. Obrigado. Um 183 ali. Paulo 31. Vem, Paulo. Boa, Paulo. Boa, Paulo. Jogou que sabe. Preciso me reposicionar. 2.700. Os caras vão avançar nesse S50. Eu vou para trás da casinha aqui, porque eu consigo botar mais um clipe, pelo menos. Um. 3.200. Gostei. Bora! Ninguém quer mexer com o S50, não? Tô com medo. Valeu. Bora, bora pressionar, senão não vou fazer mais dano, não. Acertei! Achei que eu ia errar esse tiro. Excelente help. A gente ganhou, velho. O que que você tá chorando? Três e oitocentos aí. Vai, papai. Velho, 3.274. Que isso? Tô arrebentando nesse tanque. Só que eu não sei qual risada vocês estão falando. O que supera esse tanque é o 4202. Não peguei maestria? Claro que não peguei maestria. Eu morri, perdi o jogo. 6.200, quando eu voltei, tinha perdido. Ah, eu vou fazer o que eu sempre faço de TD. Eu meto a cara aqui em cima. É, só que eu tenho que ter recarregado, né? Pronto. Ah, zoeira, hein? Zoeira, hein? Ah, zoeira, que isso, RNG? Vou atrapalhar com a piada dele ali. Ah, zoeira, que isso, cara? Tá de brincadeira. Bom, eles têm um T62 e um T92. Se o Standard fizer o favor. Ah, é brasileiro, ó. Deu o favor de flanquear. Opa! Olha ali.
Ele tá mirando em mim? Tá, ele tá mirando em mim, olha só. Cachorro. Ah, o T62 também tá me olhando. Ah, galera. Pra vocês se mexerem, tem um E100 com a torre de lado pra vocês. Aí. Agora eu quero ver, T62. Agora eu quero ver. Tá preso, né? Tá preso, né, palhaço? Fica olhando, fica. A gente chama isso de visão de túnel. Tão inscrito, né, galera? Tão inscrito, né? Ele errou. Miranda 2019. Deve, talvez seja brasileiro também. Carregar. Carregar e auxiliar a galera aqui, ó. Já sei, eu vou chegar por trás do BK. Ai, não, aí ferrou. T92 apareceu desse lado. Tá, ele tá fugindo. Vou pegar o BK. Ai, passou. Vai, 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 vai. Não era pra ter vindo. Cento e cinquenta e oito. É aquela história, galera. Se não tem pesado fazendo o papel dele. Olha o brasileiro aí passando vergonha. Parou, pelo menos, né? Nossa, ele matou o Foch ainda, olha só. Ele matou o Foch ainda. É isso, mora em fazenda, joga via rádio. Pô, aí é guerreiro, cara. Tu é daqueles que se tiver 45%, tu tem o que culpar. Tá tentando virar a câmera achando que tava no jogo. É, esse mapa aqui não é legal não, hein? 4005, Rory, Yo, VK. É o mesmo VK da partida anterior, Porsche, Leopard, T-54. Nossa, tem um S100, pelo menos. Tá vindo pra cá também, pelo menos. Tá tudo ok. Tudo ocorrendo ok, por enquanto. Tá eu pescotado, né? O que tá acontecendo? O que vocês estão fazendo? Ok. Puxa, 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 puxa! Puxa, por favor! Puxa esse T-54, por favor. Te imploro, nunca te pedi nada. Ai, passou, dei mole. Mosquei, mosquei. Ai, o Porsche aqui. Errou. Ah, aí não. Aí eu tomei. Ah, ele não tá mirando em mim, que bom. Bora, bora pegar ele, ó. Bora pegar ele. Bora pegar ele, vai. Eita, tá correndo de 3 tiros. Sai da frente. Valeu, oi.
Ah, mano, por que eu, cara? Quem que fez isso? Pode ter sido o VK. Sai! Sai, demônio! Aparece aqui, vem. Vê o que te acontece. Apareceu. Vamos fazer essa troca aí. Isso. Troca justa aí, ó. Morreu. Ah, o Forte salvou 465. Putz, o Forte salvou ele. Pô, esse VK tá chatinho demais, velho. Vamos lá pegar ele. Pegar nas costas desse VK aí. Atrapalhando desde a partida passada. Rory. Cadê o Rory? O Rory eu não sei onde tá. Tô sentindo que esse Rory vai me matar, velho. Ah, mano, como? Bounce. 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 Eu pegaria aqui ou daria pra mim? Eu daria pra você. Sempre maior dano, né? 3.200 ainda. Que bom. R$ 85, galera. Tamo junto. Galera não conhece, né? Galera não conhece. Vitor é meu marido, galera. Quem não sabe disso? Do leite. Sabia que Leite não é sobrenome dele? Isso aí é nome composto. O pai dele pensou: vou botar o nome dele de Vitor e do que ele mais vai gostar na vida. E acabou ficando Vitor Leite. Olha o 113, ó. 113 jogando que sabe. Ah, não, IE7. Ah, entra aqui. Sai da frente, sai da frente! Ah, o cara atrapalha os próprios TDs. O cara atrapalha os próprios TDs. Recua, recua, palhaço. Eu te ajudo. Recua, palhaço. Attack WZ. E é your mom. Vamos pegar esse bet chat aqui, galera. Deu um tiro. Ai, deu dois. Bora. Caraca, só sobraram quatro tanques. Meu pai pensasse mesmo ser o Lucas Pinto. Vê se eu tomo um tiro. Pode atirar em mim, eu deixo. Opa, vem a Murak por aí? Não. 2 e 100, eu preciso de mais um clipe.
Irmão, são 6 contra 2. Os caras estão aí jogando com cautela ainda. 268 acabou de atirar. Em córner. Ah, não, não, não. Esse cara acabou de atirar, velho. Ai, ai. É, tô cansado. Era pra ter chegado nos 3K de dano. Vamos perder isso aqui. Dá pra ganhar. PR tá jogando bem. PR jogou muito, hein? Vamos, hack. Ah, sobrou 108 de vida. Vou perder isso. Aquele tiro do 68, cara. Sacanagem, velho. Fez toda a diferença. Pô, essa é tipo de partida que não dá pra culpar o time. Ali eu fiz besteira. Ai, alguém. Olá, chuva de médio. Três médios, dois. Esses dois médios aqui parece que se conhecem. Pesados estão indo lá. Galera, entrou na partida. Lê, lê. Três médios no outro time. Por que você tá indo no lado dos pesados, velho? Deve ser uma vontade, assim, inenarrável de ter um T-62 nas costas. Aí, ó o outro. Olha o outro. Meu Deus. Já acabou a partida. Pra mim aqui. Se bem que dá pra fugir. Ai, ai. É, agora eles vêm correndo pro lado dos médios. Tipo, o que vocês não perceberam logo de cara, velho? Inacreditável. Aí, começa com 7 versus 5 já. Targeted. Nossa, você não foi focado, filho. Você não foi focado. Você que rushou aí na frente de todo mundo. Igual o mongol. Pelo menos eu fugi, né? Vamos lá. Eu chego a 3K de dano, pelo menos. Nosso Shift tá fazendo esforço aqui pra morrer rápido também. Pode atirar em mim. Eu deixo. 1500. Ó, 140 vai vir atrás de mim. O que eu vou fazer? Eu vou me esconder atrás dessa paredinha aqui. Ah, ele tá aqui, ó. Bora, galerinha. Alguém dá um tirinho nele que eu zero o resto. Alguém dá um tirinho nele? Vou tentar atirar no tanque de gás. Não deu certo. Valeu. Ai, ai.
perdendo WR, né? Ninguém acima de 50, só o T57. 64, 51, 60, 46, 50, 53, 56. Tá ótimo, tá super equilibrado. Estou surpreso de ter sido 7-0. Tá piada isso, cara. Qual foi meu primeiro tier 10? Foi o 268. Jack 268. Na verdade, eu nem lembro, cara. Acho que foi 268. Ou 268 ou Patton. Bora. Dois pesados pra cada lado. M60, T54. Perdemos. Tem um. Um E4 do time. O Betchat tá FK. Eu ia dar blind lá, mas eu tenho tiro aqui, ó. Ah, legal. Fui spotado. Como eu fui spotado? Quem me spotou, velho? Meu Deus. Estamos chegando no limite, né, galera? Não. O S4 de camper, velho. A gente tá perdendo pra isso. Caraca, olha onde esse tiro foi. Pessoal no recuo, não tem tiro pra dar. O cara tá dando blind aqui. Acho que eu tô zerado ainda. Esse S4 já mostrou não ser um dos jogadores mais brilhantes do jogo. Eu vou farmar meu dano nele. Tá ele mirando em mim. Mano, tem um E75 do seu lado. Obrigado. Tem um E75 do seu lado. Isso, meu garoto. Até que enfim. Onde foi? Olha meu time, gente. Como, cara? Como, velho? Ai, ai, ai. É o jogo dizendo chega, né? GG, cara. E GG. Menos 45 mil. Eu acertei algum blind shot? Não vi. 5 derrotas seguidas. Tá ótimo. Não acertei nenhum blind shot. Perdi WR. Perdi WR.
Vamos lá, né? Pra, o Yo com certeza botar a cara ali naqueles troncos. Ó, o T-57 já fez isso. Óbvio que o 121 tá no meu time, não no time inimigo. Vem, bota a cara aqui, por favor. Bota a cara aqui, por favor. Jogou muito, 121. Jogou muito. Parabéns. Pelo menos a gente clipou o Yo. 121 aqui deles agora vai tentar trocar, né? Morri. Vou tentar botar fogo nesse maluco. Dois clips, pelo menos. Boa! Até que enfim, velho. Alguém conseguiu fazer algum dano no meu time? Você tá de brincadeira, você tá de brincadeira, não é possível, não é possível. É brasileiro. Óbvio. Bounce WT, velho. Dando bounce WT. Meu Deus. Ai, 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 ai. Bora que dá pra chegar a 6K de dano. Bora, acelera, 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 acelera. Cara, parece que tá com a marcha presa esse tanque, velho. Vou tentar atrapalhar essa jogona. Me atrapalhou várias vezes. Ela vai acabar. Cinco seiscentos. Pode dar em mim. Tá aí, não, não. Cachorro. Maestria. Finalizar a live 5.800. Aê! Ai, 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 até que enfim, né? Tem que ser assim pra ganhar, né, galera? Pelo amor de Deus, hein? O cara querendo apostar, velho. Pelo amor de Deus, pra que que eu quero passe? Pra que que eu quero passe? Maestria. Joguei quieto, mas acho que serviu pra. Ah, eu não salvei a partida do 6K. Não salvei a partida do 6K. Putz, que sacanagem, velho. Mandar a fotinha aqui rapidinho.
X1, galera. 7 anos no jogo, eu só fiz X1, acho que uma vez. Eu humilhei o cara ainda. Galera, um livro muito legal que vocês podem assistir, ó. Vocês podem ler, é Arte da Guerra. Tô pensando, inclusive, em reler esse livro, fazer vídeos explicativos sobre o livro. Você já leu Arte da Guerra e tiver contra alguém que não leu, a chance de tu ganhar, porra, gigante. Esse G Viacava aí já é a terceira partida que ele cai no meu time. Bora. 3 médios para cada lado, vamos que vamos. Ô, caramba, pause ficou loucaço. Vou pro meio, galera, de novo. Acho que é aquela posição, esse livro de história. Não, é um livro de ensinamentos de um general chinês. Cara, muito, muito, muito tempo atrás, sobre como você deveria se comportar numa guerra. Você ganharia uma guerra, né? O Yu tá atrás. 57 tá aqui comigo? Não, ele tá do lado de fora. Eu não sei. Ih, galera, só tem esse S7 aí. Ah, é o GV Acaba. Ah, eu vi que eles vão me espotar. Corri. Corre, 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 corre. Ai, ai, escapei. Team. Ah, suporte. Agora sabe ler o mapa. Agora ele sabe ler o mapa. O Arte da Guerra, originalmente, disputou base C. Disputou pra ninguém. O que que adianta? Esse livro, originalmente, ele é pra empreendedorismo, né? Pra você aprender a lidar com o capitalismo. Empresas e tal. Só que é um livro de guerra. Ah. Ô, caramba. Me enrolei na pedra. Ô, traqueado. Ei! Não, não fiz dano nenhum. Acabou o time inimigo já. Putz, fiquei resenhando aí. Fiquei resenhando. Acabou. Totalmente. Ah, tem um danozinho aqui pra fazer no Yo. Não. E vai ficar atrás da pedra, exatamente. Caraca, eu não consegui dar o segundo, terceiro tiro ainda. Quantas páginas ele tem? É pouco. Cara, mas você vai ler o livro e você vai ver, as partidas acontecendo na sua frente. Bizarro. Bizarro. Vamos ver como é que fechou? 3.200 de dano. Cara, tanquezinho absurdo, velho. Eu achei que eu não fosse gostar. Tanquezinho absurdo. Não, vou pelotão não, velho. Essa live não é pra isso. Eu abri para um, eu tenho que abrir para todo mundo. Aí. Vamos ver como é que fechou, então. 3.198 de dano médio.
57% de WR. 3.200 dano médio, dano mais 57% WR. Galerinha! Ah, aqui. Categoria, tu que tá tarado nisso aí? Olha isso. Olha isso, que legal. Olha o Vitão, meu marido aí. Olha isso, que legal. A gente fez de propósito, tá? Um T57. Um T57 com 4.005. Assistam, ó. Esse aqui é o meu FB, né? Vocês sabem. A gente só tá esperando alguém virar a skin errada aqui. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Alguém virando a skin errada, ó. Ó. Vamos ver o que sobrou da vida dele? Olha lá, o que sobrou da vida dele. O Wagner virou a skin errada. Vamos avançar um pouquinho, ó, porque vai ficar melhor. Olha esse S4, galera. Eu não tenho KV4, velho. Olha esse S4. Olha o que vai acontecer com esse S4 aqui. Olha lá, 2.650. Vitão vai dar a primeira. Vitão deu uma, dei outra. Vitão deu outra, dei mais uma. Vitão vai dar outra, Vitão deu outra. Tem mais uma. A vida do IS-4. Ah, isso tá lindo demais, velho. Meu Deus, foi lindo demais. Foi lindo demais aquilo. Bom, galera, vou ficar por aqui. Um grande abraço e obrigado pela presença. Até a próxima live, que de repente a gente faz amanhã uma live mais cedo. Não, mas amanhã mais cedo não é bom pra vocês, né? Amanhã é feriado pra mim. Bom, enfim. Valeu, galera. Abraços.